bem? Então, o vídeo de hoje é mostrando a minha rotina aqui na roça, em Minas Gerais. Já a gente vai acender uma fogueira e vai assar marshmallows igual lá nos Estados Unidos. Então, bora lá? Vocês vão acompanhar tudo. Galera, olha esse sol que lindo! Vai. Faz um jeito legal, Bruna. Assim, ó, Bruna. Bruna, assim, ó, Bruna. Gente, olha como tá ficando a fogueira. E já a gente vai assar marshmallow, que eu tô muito ansiosa. E faz muitos dias que eu não asso marshmallow na fogueira. Acho que foi ano passado. Essa é a minha avó, ela é a dona da chácara e ela é muito legal. E agora a gente vai passar esses dias aqui com ela. Oi, pessoal! Tô achando muito legal, o meu já tá queimando. Eu também. Pegando a minha bochecha. O Léo machucado. Essas varinhas ficou curta demais. Não pode. Fogo não. Delícia, Bruna. E dois enjoei, velho. É, Bruna. Chega, tá bom? Pra amanhã. Agora nós estamos fazendo doce de leite. Na verdade, não sou eu que tô fazendo, é minha tia. Eu só tô mexendo um titiquinho. Porque eu tenho medo de me queimar e também o fogo tá bem alto. E já a gente vai pro corgo, gente. Estou aqui na rede. Estou aqui balançando. Meu primo tá dormindo. Acabei de comer. E minha tia tá lá sofrendo pra terminar aquele doce de leite. Eu acho que vai terminar lá pras 9 horas da noite. E eles já estão arrumando lá a lenha da fogueira. Agora a gente tá indo pro corpo. Ai, tá me molhando! Ai! Vai, vamos mergulhar junto. Vai, Bruna, molha você. 1, 2, 3. Tadinho, meu filho tá gelado. Muito gelado, mãe. Coitado do Heitor, que é neném. Tá pior do que a piscina, mãe. Tomar aguinha, morre, não passa tiro. Não, gelado.
Então já deixa seu like, se inscreva no canal, clique no sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo desse canal. E assistam esses vídeos que estão na tela também, porque estão super legais. E é isso, beijo, tchau!